E esse é que é o ponto. Se você chegar e acender essa luz no, na mente do empreendedor, ele vai falar: puta que pariu, preciso correr, velho. O Natal chegou. Walter, quem precisa dessa campanha de Natal? No geral, quem precisa são empresas, né? Empresas em geral vão precisar, porém, especialmente varejistas vão precisar, tá? Especialmente varejistas. Eu não sei se você já percebeu, mas existem lojas de roupa que vendem roupa pra caramba, pra Natal e Ano Novo. E só de você fazer uma ação, olha essa ideia, que se você fechar com uma loja de roupa, você vai vender muito. Você vai fazer um anúncio, uma ação, e vai colocar bem assim, ó: não deixe para a última hora. Organize logo o seu look de Natal e aproveite as promoções. Até porque no último dia vai estar muito cheio. Isso é um fato ou é um fake? Vai dizer que você nunca deixou para poder comprar tua roupa de Natal na última hora. E aí, quando tu chega lá na última hora, tu já não aproveita a promoção, tu já não escolhe a roupa que tu quer, tu tem que aceitar a que tiver. Então, a ideia aqui, galera, é você encontrar o cliente ideal, e, ó, entregar. Falar, ó, a gente tem uma oportunidade aqui na frente, a gente tem muita coisa para fazer. Outra coisa, você precisa mirar empresas que não tem nada de Natal no feed. Você já reparou que tem muita empresa que não tem nada de Natal no feed? Nada. Nada de Natal no feed? Eu vou até mostrar aqui para vocês, ó. Deixa eu abrir o Instagram. Vou abrir o Instagram aqui, só para vocês terem uma noção do que eu tô falando. Se liga só. Olha só, eu vou mostrar para vocês mais ou menos como é que eu gosto de fazer essa análise. Vai lá, ó. Ó, se liga só. Digita aqui moda e vamos ver. Moda masculina 227. Vamos supor, essa daqui. Cliquei. Vamos nas primeiras logo. Zero de Natal. Tem nada de Natal. Nada. Tem nada de Natal sendo divulgado. Zero. Nada, nada, nada. Vamos para a próxima. Moda feminina by Joyce. Vamos ver se ela vende roupa ou se ela só dá dicas de como se vestir. Ela vende roupa. Tá aqui, ó. Zero campanha de Natal. Nada de Natal feito. Deixa eu ver, moda feminina autoral mineira, vamos ver esse. Nada de Natal, nada, zero, nothing, nadinha, nadinha, nadinha. Tá vendo? Nadinha, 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 zero de Natal. E aí, como é que as pessoas vão aproveitar uma campanha de Natal? Por que essa pessoa já não tem uma promoção estruturada para Natal e sendo divulgada? Então, o ideal é que vocês acelerem esses próximos dias para que vocês já comecem a semana que vem com vários clientes. E aí você já tem que começar a fazer as promoções. Não tem promoção, não tem look de Natal postado, não tem dica nenhuma, não tem nada. Então vamos voltar. Vamos para outro nicho. Outro nicho. Que eu acho que eu acredito muito que vai ser muito importante nessa época do Natal. Eletrônicos. Ó, JR Story já está pelo menos com um gorrinho aqui. Mas não tem nada de Natal estruturado. Já deve ter a ideia. Talvez ele já está planejado. Vai começar tudo na próxima segunda-feira. Talvez, tá? Só pelo gorrinho aqui eu já achei legal. Deixa eu ver. Mundo Eletrônicos. Vamos ver. Zero de Natal, nada. Parece que nem esqueceu que a Black Friday já acabou. Sacou? Vamos ver outro. Mega Eletrônicos Oficial. Vamos ver. Nada de Natal. Zero. Natal zero. Nem no login aqui, nada. Zero, zero, zero de Natal. Vocês estão entendendo que aqui eu estou passando um esquema para vocês à frente do mercado e que é uma demanda que vai vir como uma avalanche para cima de todo mundo? Sacou? Vamos ver se tem algum bar com campanha de Natal ativa? Bar também rola. Época de final de ano. Vamos ver, bar. Vamos ver se tem algum bar aqui com alguma campanha de Natal ativa. Eu acredito que não, que eu não vi nenhum gorrinho, nem um logo. Gente, e eu gosto de fazer o enxoval todo. Ó. Vamos ver se murba. Zero. Aqui na foto do perfil, eu já tentaria colocar o Dezão com um chapéuzinho de Natal. Eu já tentaria colocar aqui todas as capas de destaque na pegada Natal, com um enfeitezinho de Natal. Eu já colocaria aqui, ó, os melhores preços desse final de ano, ou Natal e Ano Novo.
aqui na primeira frase, tá? No nome eu já colocaria um Papai Noelzinho aqui no final, tá? E as postagens eu faria já na pegada completa de Natal. E talvez eu criaria os três fixados aqui, como se fossem aqueles fixados que se complementam, como se fosse um mosaico, e já colocaria assim, algumas promoções de Natal fixa, entendeu? Específica já fixa. E criaria um destaque de promoções de Natal, sacou? Promoções de Natal. Então eu faria muito isso, velho. Eu faria muito isso. Isso daí já era para estar acontecendo, só que a galera não se despertou. E esse aqui é o ponto. Se você chegar e acender essa luz na mente do empreendedor, ele vai falar, puta que pariu, preciso correr, velho. O Natal chegou. O Natal chegou. Aí você pode falar bem assim, cara, se você não estruturar uma promoção nas redes sociais agora, você só vai vender na última semana para quem passar na porta da loja. E se você fizer desse jeito, a gente divulga as promoções, faz anúncios e a galera vem aqui para poder aproveitar as promoções. Então a gente precisa fazer isso.